Fala galera, aqui é o Boto o canal Bota Player, estamos aqui com mais um vídeo de Last Day com uma notícia, um vazamento aí pra vocês, tá? Eu já tinha trago, galera, vídeo falando da zona escura. Se você não viu, você tá perdendo aí porque você não tá inscrito aí, né? E a Kéfi tinha feito uma entrevista, galera, que eu tinha, trago aí no canal de... deles falando de algumas coisas e falou aí da zona escura que a gente ia achar o Titânio, tá? E tá rolando aí na internet, tá rolando no Discord, tá rolando na VK, que é a rede social lá. Gringa, né? Que eu peguei essas imagens e galera tá especulando que essa aqui seja uma área escura, tá? Ou próxima a ela, tá? Que possivelmente a gente pode estar tá conseguindo titânio para tá fazendo a mochila tática, entre outras coisas, né? Nós já sabemos, galera, que o multiplayer vai ser lá no setor 7, tá? No momento vai ser só no setor 7, tá? Não teremos multiplayer na área que nós estamos, né? Porque o sistema, ele tá pronto e ele não vai ser modificado multiplayer, não, no momento, né? Se no futuro for, coisa que eu duvido, a gente vai ver, né? Então, possivelmente, galera, se a zona escura for um multiplayer, vai ser lá no setor 7, né? Pra quem não sabe o que é uma zona escura, galera, temos a área verde, né? Que é a área fácil. Temos a área amarela, que é uma área média. E temos a área vermelha, que é uma área mais difícil, tá? Que é um local ali que... Na flore... As áreas vermelhas da floresta não são difíceis, né? Mas nas outras áreas, você acaba tendo que gastar mais Armas pra você ir. e aí vamos ter a zona escura, né? Que vai ser um level mais acima ainda, né? Que é uma área que não é pra iniciante, tá? Por isso que tem as áreas verde, amarela pra iniciante, até vermelha ali, dependendo do iniciante já consegue ir. Mas a zona escura é pra quem já tiver equipamento e arma e já saber dar uns dirib nos zumbis, que não é uma coisa muito difícil de fazer, né? E lá vamos ter novos itens. E a Kefi já confirmou que na zona escura a gente vai achar titânio, Então A gente pode até achar o titânio em outras áreas, mas a zona escura vai ser o principal foco ali do Titânio, então não sabemos aí qual, qual, quando que vai vir isso no Last Day ali, né, a gente vai ter a próxima utilização, liberando novas coisas ali no Setor 7, né, duvido que seja uma área escura, não deve vir agora que vai ser uma coisa aí mais pro futuro e surgiu essas imagens aqui, galera que elas estão assim, um pouco mortas, nem nem tanto, né? Porque ainda tem umas árvores ali, tem umas águas, né? Ela não tá tão devastada, mas ela tá meio assim, mais pro lado mais sombrio para retratar um pouco mais de dificuldade ali das paradas, tá? Então possivelmente pode ser que seja vazamento da zona escura. E aqui a gente vê, galera, uma segunda imagem é. Basicamente do mesmo local, tá? A gente não tá vendo aquela casa que tá ali, mas o resto ele tá basicamente do mesmo local, então a gente não sabe ele se, se passou uma devastação ali, ou se a gente vai ter é, eventos, né? Você tá no local, aí vai ter um evento ali de uma tempestade que vai mudar alguma coisa, ou se a gente vai ter somente aquela área, ou essa área, ou se são áreas diferentes, né? Talvez ali o nascimento das árvores, daquela folha, seja a mesma coincidência, né? Porque quando você entra ali na floresta, a, o, as árvores, os eles nascem em locais diferentes talvez que tenha nascido um local diferente, mas não sabemos ainda. tá E essa aqui tá retratando um pouco mais esse ambiente meio morto, meio escuro mesmo, né? Tem um, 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 um desenho aqui, ó. Que eu acredito que não sei se já é do jogo ou se é um desenho, tá? Tá muito ali gráfico de desenho, tá? Não parece que é gráfico do jogo. Então, essas imagens, galera, retratam um pouco, talvez, a zona escura, talvez, tá? Porque é a imagem que tá rolando aí, igual eu falei nas redes sociais, no Discord, na VK, e não tem nada confirmado pela Kefi, tá? Muita gente confunde aí. Ah, a Kefi promete muita coisa e não traz. Galera, primeiro que a Kef está trabalhando em coisa que vai vir pro ano todo, tá? E segundo, são vazamentos, tá? Não é, é postes oficiais da Kefim. Então ela não tá divulgando nada para nós. Vai vir. Não, isso é alguém lá da empresa lá que soltou, né? Coisas que eles estão fazendo. E a gente tá ali retratando ali, passando para vocês, tá? Então não fique aí. Ah! A ah, fiz está mostrando, mas não está trazendo. Não é bem assim, tá? Isso não é uma divulgação oficial. Não tem data para chegar e pode haver muitas mudanças. Sempre quando ela posta alguma coisa em desenvolvimento, ela fala que a ideia pode mudar isso daqui pode mudar. Mas a gente pode saber que Last Day tem muito. esse ano e tem muita coisa para chegar, tá? Tem muito quem gosta de Last Day. Pode ficar animado, tem muita coisa para chegar e eu vou trazer tudo para vocês. Então se inscreva no canal, deixa o like e eu te vejo no próximo vídeo.